Responde pra mim que homem nunca teve amante. Pode mentir que eu não vou acreditar. Responde pra mim que homem nunca teve amante. Pode mentir que eu não vou acreditar. Prefiro morrer negando do que assumir essa parada. Uma aliança de ouro e 9 alianças de prata. Desligo o rádio e celular, são vários perdidões. Pra ser fiel, só a torcida da Gavião. Responde pra mim que homem nunca teve amante. Pode mentir que eu não vou acreditar. Responde pra mim que homem nunca teve amante. Pode mentir que eu não vou acreditar. Prefiro morrer negando do que assumir essa parada. Uma aliança de ouro, 9 alianças de prata. Desligo o rádio celular, são vários perdidões. Pra ser fiel, só a torcida da Gavião. DJ Wilson, responde pra mim que homem nunca teve amante. Pode mentir que eu não vou acreditar. Responde pra mim que homem nunca teve amante. Pode mentir que eu não vou acreditar. Prefiro morrer negando do que assumir essa parada. Uma aliança de ouro, 9 alianças de prata. Desligo o rádio celular, são vários perdidões. Pra ser fiel, só a torcida da Gavião. Responde pra mim que homem nunca teve amante. Pode mentir que eu não vou acreditar. Responde pra mim que homem nunca teve amante. Pode mentir que eu não vou acreditar. O da Leste tá cantando, mexendo com as emoções. Pra ser fiel, só a torcida da Gaviões. Responde pra mim que homem nunca teve amante. Pode mentir que eu não vou acreditar. Responde pra mim que homem nunca teve amante. Pode mentir que eu não vou acreditar. Prefiro morrer negando do que assumir essa parada. Uma aliança de ouro e 9 alianças de prata. Desligo o rádio celular, são vários perdidões. Pra ser fiel. Responde pra mim que homem nunca teve amante. Pode mentir que eu não vou acreditar. Responde pra mim que homem nunca teve amante. Pode mentir, eu não vou acreditar. Eu não vou acreditar. Se liga só, se você é fã mesmo, se é fiel mesmo, todas as quebradas que representa, que eu fortaleço quem me fortalece, entendeu? Não tô aqui jogando meu tempo fora porque eu tô ligado que tô fortalecendo a pessoa aí, ó, que tá do outro lado da tela aí, tá ligado? Que corre comigo, certo? Então, se você fecha com nós aí, ó, pra fortalecer essa conta, se inscreve aqui, ó. Aqui? É na, aqui em cima, aqui, ó. É, escreve aqui, é que eu sou o nome dessa parada aí, tá ligado? Mas essa fita aí, pra finalizar aí, é nós...